É, boa noite, caro telespectador, cara telespectador, cara te, desculpe, sexta-feira, 16 do nove, 16 de setembro, mais uma vez o Pensando, entrando na casa de vocês, claro, agradecendo as generosas audiências, a permissão que vocês concedem a mim, ao Pensando, na TV Zoom, sempre procurando trazer assuntos de, que eu entendo que seja do nosso interesse. E uma das pautas que mais me dá prazer, todo mundo sabe, é, trazer ao, ao pensando, né? falar aqui no pensando é que eu chamo da nova Friburgo que deu e vem dando certo, né? porque eu, eu, a gente hoje a gente vê muito isso, principalmente nesses jornais da grande mídia, né? eles só falam de tragédia, né? como se o Brasil fosse uma tragédia só, não. E tem muita coisa boa. E aqui em Friburgo eu gosto de trazer o programa também o lado bom da nossa cidade. Muitas vezes trago o lado ruim, mas gosto de trazer o lado bom. E o lado bom é feito por uma série de entidades e personagens que faz essa nova Friburgo que deu e vem dando certo e eu costumo trazer aqui é, como uma forma de homenagem a, a quem faz essa nova Friburgo, né? É uma forma de homenagear e estimular que outros também façam o mesmo, né? Então acho importante é o que eu vou fazer essa noite, tá? Eu estou trazendo um personagem que já vem trabalhando há muitos anos pela memória não só da nossa região mas de boas e velhas recordações desse nosso grande Brasil. Não é só de Friburgo, não. Ele é uma pessoa tem um trabalho excepcional que ele faz e eu estou devendo a sua homenagem a ele há já há muito tempo. Mas hoje veio a oportunidade e eu estou recebendo aqui Rogério Albertini. Rogério Albertini tem uma, é muito conhecido na cidade, é um grande colecionador e tem um, um ótimo programa na rádio, na Friburgo FM 107.5. É, mas antes de falar com ele, eu tenho que, como eu já venho fazendo alguns programas, o meu mantra que foi sugerido por uma eleitora, né? Eu fiz um lá tem cerca de um mês eu no encerramento do programa eu cobrei do brasileiro, no caso aqui especialmente do Friburguense, eu falo brasileiro porque esse programa hoje é assistido por muita gente fora de Friburgo. né? Eu tenho pessoas que assistem o Pensando na TV1 fora do Brasil, né? Claro, são friburguenses que moram fora e assistem a gente. Então eu cobrei aqui um comportamento mais ético, mais moral na hora de votarmos em 2 de outubro, né? Então uma telespectadora falou: dessa tem que falar no início do programa, não é no final do programa". não Então eu, eu eu disse aqui já alguns programas que todo início do programa eu vou falar a mesma coisa, né? A quem está assistindo a propaganda eleitoral na televisão está vendo. É, cada coisa né, que a gente fica imaginando como é que os caras têm coragem de falar. Né? É, a gente sabe que nós temos milhares e milhares de candidatos. Né? Só entrar no site do TSE é que tem muita gente. Agora, no meio deles, no meio deles, olha, o que tem de pilantras, corruptos, ladrões, vagabundos, eles não poderiam nem ser candidatos, mas são. Mas são. E eu considero inaceitável que, que a justiça eleitoral considerem esse pessoal como válido, mas eles conseguem. A Justiça Eleitoral já aprovou a grande maioria. Eu sei que a Justiça Eleitoral, se eu for falar com esses juízes, eles vão alegar com muita razão que a lei eleitoral nossa é muito flexível. Quando eu falo flexível, ela é bem sem vergonha. A verdade é essa, né? Claro, lei feita por deputados e senadores, eles vão fazer uma lei que dificulta a vida deles. Eles fazem para facilitar. Isso permite a passagem de muita gente que estava presa há pouco tempo atrás. Gente acusada de crimes, é, não é só de corrupção, não, de ladroagem, não, mas crimes de pedofilia, é, a, a, digamos, a violência contra a mulher, tem de tudo, latrocínio, e os caras estão aí candidatos. E só um jeito da gente barrar, já que a justiça não faz, alega que não pode fazer, e de certo modo tem razão, não pode mesmo, que a lei é leniente, cabe a nós, na hora de votar no 2 de outubro, dar um fora nessa gente. Não vota. Se a pessoa tem um passado nebuloso, se. Está enfiado em Falcatrua, não, a gente não tem que votar neles. Eu sempre falo, desculpa a franqueza, mas votar, no, por exemplo, num corrupto declarado, eu só vejo duas razões. A pessoa, ou, ou como diz um amigo meu, três razões. Ou a pessoa está esperando é, mamar na boca também, ou a pessoa está querendo justificar, né? Ah, ele é corrupto, eu sou, mas ele também é, né? Então por que, que eu não posso ser? Ou oh, total ignorância. Né? Então, minha gente, pelo amor de Deus. Procure, existe, existe candidatos que são sérios. Eu lido no meio político há muitos anos, eu sempre falei, eu lido com político sério, como já já lidei também com político safado, né? mas eu procuro separar o joelho do trigo. Então espero que vocês façam o mesmo. Está né? próximo, né? Está aí há menos de. um pouco mais de 20 dias. Ou nem isso, né? Hoje já um dia... Eu estou gravando o programa, vocês vão assistindo no Inédito, no dia 16, eu estou gravando dia 14, já estamos há menos de 20 dias das eleições. Né? Então estão chegando aí. Bem, quem é esse personagem da nova Blue que vem dando certo, né? Esse colecionador e apresentador de um programa na Rádio Friburgo AM? Rogério Albertini, que eu agradeço a presença e dou meu cordial boa noite, Rogério. Boa noite, É Um prazer imenso estar no seu programa, que era um sonho, que não estava no meu currículo ainda, né? E, mas, como eu digo sempre, né? Tudo na vontade de Deus, né? Algumas coisas aconteceram de não poder vir, de você poder não fazer o programa comigo, mas. Tudo no tempo certo de Deus. é um prazer enorme estar aqui, porque sou um telespectador assíduo do seu programa. Mando um abraço também ao telespectador que está nos vendo agora. E é um prazer estar no seu programa, que realmente é um programa de credibilidade da nossa cidade e fala a verdade. Isso é importante. É, eu estou em falta com você. Você já era para ter vindo aqui há bastante tempo, que você é merecedor. Você faz parte dessa nova Venda certo. Obrigado. Agora, você é uma pessoa bastante conhecida, eu sei. Até por causa da sua profissão, né? você andava para cima e para baixo, A pessoa bem simpática, você é falante, você se dá bem com todo mundo. Você já tem fama de ser colecionador, todo mundo fala da sua coleção por aí. Você apresenta o programa direto do Turno do Tempo há bastante tempo na rádio. 13 anos, 13 nova. anos. Na rádio, hoje, Nova Friburgo FM 107.5, né? Durante muitos anos, a nossa Rádio Friburgo... A sociedade, nossa, de sociedade, sociedade de Friburgo. Sociedade de a nossa emissora das montanhas. A Rádio Cipó. O Rádio Cipó, como a gente chamava carinhosamente, é né? Esse mesmo. É, mas quem ainda não conhece, vamos falar um pouquinho, hein, Rogério Albertini? De onde você é, quais são as suas origens, fala um pouco da sua vida, inclusive da sua vida profissional. Fale aí, fala aí conte quem é o Be Rogério Albertini. Rogério Albertini Klein, nascido em Nova Friburgo, filho de Nirlé Maria Albertini Klein e do meu saudoso e inesquecível pai, ao Gomes Clém. Nascido em Nova Friburgo, criado em Olaria, naquela época de Serrano, daqueles jogos inesquecíveis, contra Friburgo, contra Fluminense, de Nova Friburgo, contra Esperança, Bom Jardim. Morava ao lado do campo de Serrano ali na Gustavo Lira. Me criei ali por muito tempo. Frequentei muito, que me marcou muito a minha infância, a recreativa das vendas ARP em Olaria, que me formou também. Estudei no Colégio Estadual Canadá que agora é Colégio Estadual, era Escola Estadual Canadá. Eu praticamente, Modesto, fui um dos primeiros alunos da Escola Estadual Canadá, porque eu estudava aqui no Padre Aba na antiga Torreton, né? Uhum. E depois, quando construíram a Escola Estadual Canadá, eu fui praticamente, em 1972, um dos primeiros alunos. Dei continuar na minha vida, tra... estudando. Depois, durante um período, trabalhei em farmácia por três anos, e era menor, e logo após isso pintou uma possibilidade de um concurso para o Correio, em 1984-85. Um tio meu trabalhava lá, Gabriel Bertini, irmão da minha mãe, ele me escreveu, eu não sabia. Chegou um telegrama para mim na farmácia, me chamando para o concurso do Correio. Aí consegui entrar no Correio, através de concurso, concursado. Ingressei no Correio no dia 2 de maio de 1985. Trabalhei por 36 anos. No Correio, primeiro e único emprego de carteira assinada, que para mim é um orgulho. né E a coisa da coleção partiu um pouco daí. É isso, vamos falar agora da sua coleção. Você já contou um pouco da sua história. Agora, da onde você tirou essa ideia de virar colecionador? Eu já vinha colecionando da minha infância. Meu Desde cole... garoto? Desde garoto. Eu... Mas você teve alguma, alguma inspiração? Porque você começou a colecionar, alguma coisa te motivou. Qual foi a sua motivação? A minha motivação foi a, a seleção de 1970. Ah. No Você México. Você escolheu mal logo a 70, aquela seleção, aquela seleção que é por muitos considerada a maior seleção. Foi eleita pela FIFA a melhor seleção de todos os tempos. É. Félix Carlos Alberto, Brito, Piazza e Everaldo. Clodoaldo, Gerson Pelé. Jairzinho Tostão Rivelino. Técnico Zagalo. É, Mário Jorge Lobo Zagallo. É. A lenda. A lenda. E eu me lembro de criança, eu com quatro anos de idade, eu sou de primeiro de setembro de 1965, completei 57 anos agora, graças a Deus. E a minha família na época modesto comprou uma televisão colorado RQ, aquela de pé, uhum. para podermos assistir em preto e branco, preto e branco assistir os jogos da Copa. Era ali, vi os jogos da Copa, vi o Jornal Nacional, via a novela Irmão Coragem, era aquilo ali. E. Época de poucos canais? Poucos canais e poucas te televisões, né? Isso. Televisores na cidade. E eu gostava muito do clube do Capitão Asa também, o Wilson Viana, né? Isso. Aí eu ia vendo o vizinho, era televizinho. Que era muito comum naqueles anos, final dos anos 50, anos 60, é, o televizinho. Isso mesmo, muito. E até o, o rádio também, né? Isso. Nos, nos anos 40, anos 50, quem unia-se um pouco o interior, porque o rádio ele abriu para o interior. Foi. O rádio que é, integrou o Brasil. Fez né? 100 anos agora a primeira, é. a primeira transmissão. Desse... É, foi dia 7 de setembro é. de 2022. Foi com o discurso do então presidente Epitácio, Epitácio Pessoa. Pessoa né? Lá o Morro da Urca. Isso, e, e através do Edgar Roquete Pinto, Isso. que idealizou essa transmissão, que foi só para São Paulo, Rio e Petrópolis. Foram os três lugares que tiveram esse discurso do Epitácio Pessoa uhum. em 7 de setembro de 1922. Mas voltando aí à sua vontade de colecionar. Aí o que aconteceu? A... a seleção me marcou muito, pelo ter ganho o tri, pelo jeito que foi, a seleção que encantou todo mundo, e eu acompanhava muito futebol no rádio também, Jorge Cury, Valdir Amaral. E em 1971, tinha o... eu tornei o Roberto Gomes Pedrosa, em 1970 foi o último e em 1971 começou o Campeonato Brasileiro, que é a partir de 71 que passou a se chamar oficialmente Campeonato Brasileiro. Isso. O Atlético Mineiro foi o primeiro campeão. Foi. E em 70 saiu um álbum Bola de Prata, que vinha as regras do jogo em figurinhas e vinha a chapinha com a foto dos jogadores de todos os grandes clubes do Brasil, né? Flamengo, Vasco, Botafogo, Fluminense Santos. É, Cruzeiro, Corinthians, São Paulo. E o meu vizinho tinha um álbum desse. E aí eu comecei a, a, até ajudá-lo na, na época a completar o álbum dele. A gente, é, molequinho cinco Molequinho. Anos. Juntava um papelão, carregava um tijolo, uma terra, para comprar essas figurinhas para tentar completar o álbum dele. E aí, mais à frente, um pouquinho, ele, nós ficamos mais adultos, ele falou, Rogério, ó. Eu vou deixar essa obra com você, porque com você vai estar bem guardado. E aí depois é, eu tive vários brinquedos da minha infância. Meu primeiro brinquedo assim foi um estrelão, que era um jogo de botão, futebol de mesa agora, né? Que era um de futebol de mesa hoje. Que era um fla-flu, uhum. vinha os botões panelinhas com a, o, a, o rostinho dos jogadores. É, o goleiro ainda era um, um, era uma chapinha, era um, um, chapinha. Um, um, um cabinho de um, de, de aço, Você né? ficava atrás do gol para tentar defender. Atrás do defender. gol mexendo, né? E e na, na, na frente do a foto do goleiro. Isso, né? tinha a foto do goleiro. O goleiro do Flamengo na, na época era, era o Renato. Renato Aranha, né? Uhum. Que depois jogou no Atlético, jogou no Fluminense, né? No período da, da máquina de tricolor, né? Uhum. E foi meu primeiro brinquedo, assim, como criança, de poder brincar e tudo. Depois eu vim guardando algumas coisas, mas teve uma tragédia em 79, em Nova Friburgo. Que... Foi uma, uma chuva muito forte. Muito forte, caiu foi barreira aqui Caiu, né? caiu barreira, matou muita gente. Foi no governo Alencar Barroso. Isso, é. E eu perdi muita coisa nesse período, né? Fiquei é muito triste porque tinha um boneco do falco, tinha algumas coisas guardadas, esse estrelão que eu tinha. Aí eu me deu. Eu pensei o seguinte: no futuro eu vou ter filhos. O que o que eu poderia mostrar aos meus filhos o que eu brincava na minha infância? Aí a partir disso eu comecei a guardar as coisas para no futuro eu nem tinha filhos ainda, de poder mostrar a eles o que eu brincava na minha infância: Autorama, Ferrorama. Gênios, Atari, telejogo, eram os brinquedos que faziam parte da, da infância de muitas crianças. né? Álbuns de figurinha, tudo que pudesse ser relacionado ao que eu brincava na minha infância, para poder mostrar a eles é, o que eu brincava na minha infância. Aí, a partir, a, a partir daí, eu comecei a ir guardando as coisas, mesmo antes de casar, mesmo antes de trabalhar, e já trabalhando também conseguia comprar minhas coisas para ir guardando e eu criei um acervo bem grande a partir daí é, eu fico imaginando a sua casa né e a sua esposa aturando você guardando tudo né como é que é, é tudo organizadinho não não porque eu abri muito leque modesto é. eu não sou um colecionador de uma coisa é isso só. que eu ia falar vamos lá a gente está acostumado a ver colecionadores de selo colecionadores de eh, brinquedos Colecionadores de de, de, de de botões, sei lá, de, a pessoa normalmente de, de insetos tem até isso. Borboleta. e né? borboleta. Você não, você coleciona de tudo, né? Eu abri Por muito que leque. essa diversidade? É porque eu sempre fui muito apaixonado pelo passado. A minha ideia com isso, é um futuro, se Deus quiser, que eu não possa realizar, eu tenho uma casa preservada em Nova Friburgo, como disse os casalões que infelizmente já estão se acabando. E poder montar ali é, tipo um museu com essas coisas que eu tenho. Uhum. moto-rádio antigo, rádio a válvula, é, geladeira antiga, televisão antiga, enceradeira. Você tem e, tudo isso? Tudo isso. É porque eu abri muito leque. Eu, eu, o meu intuito com isso é ah, vamos fazer uma exposição de rádio, vamos. Vamos fazer uma, cole... uma exposição de camisa de futebol, vamos. Eu procurei guardar o que pudesse trazer uma nostalgia às pessoas. É. E eu muito apaixonado pelo passado, assim, de como as coisas eram melhores. É, agora, essa coleção, você que sai, você já tem essa forma de colecionador. Você que sai buscando esses itens para a sua coleção, hoje já muita gente te oferece, doa. Como isso? é que é isso? A minha profissão como carteiro me facilitou isso muito. Isso queria te falar, te ajudou, né? Que você andava para tudo quando ele é, é, E conta. as pessoas passaram a perceber, e eu tenho programa na rádio já há 13 anos. Poxa, Rogério, vou te dar um negócio para guardar pro seu acervo. Aí tem lá uma máquina de escrever, é, isso me facilitou. Mas eu, é, é que eu, eu falei, é, infelizmente, infeliz, é, por um lado, é, eu abri muito leque. Aí não tem como eu nesse momento é, é, catalogar tudo direitinho. Estou começando a fazer isso agora, né, depois de ter me aposentado do correio. Agora que eu tô começando a tentar juntar um pouco mais as coisas. Algo de figurinha, figurinha. Tampinha de refrigerante, tampinha de refrigerante, isqueiro com isqueiro. Tudo assim, tentando organizar nesse sentido para eu poder organizar. Tem muitos LPs, tem muitos discos. As pessoas iam se desfazer, lembravam de mim. Aí quer dizer, eu pegava aquilo até é, é, como em consideração à pessoa que estava me doando. Uhum. E é uma coisa que eu digo, eu não me desfaço dessas coisas. O que a pessoa me doou, sabendo que poderia ter sido do pai dela, do avô dela. Está guardado comigo e anotado. Você tem filhos? Tem dois. E eles, você acredita que eles vão levar esse seu legado adiante? É, o Guilherme está com 35 anos, né? Uhum. E a Roberta, que me ajudando no programa, está com 23, ela me ajuda no programa desde 9 anos. Mas eles têm interesse? Tem, gostam muito também. O Guilherme gosta muito de, dos botões, porque ele participa da Associação Friburguense de Futebol de Mesa, lá com o Fernando Cruz. Uhum. Manda um grande abraço a ele também, que é um abnegado. É, por manter essa tradição do futebol de mesa, o meu futebol de botão, né? É, jogo nós, era, botão, nós né? era futebol de botão. Não é a... nem futebol, a gente chamava jogo de botão. Jogo né? de botão. E a... meu... o Guilherme gosta muito das camisas que eu tenho também. E a Roberta, ela gosta muito da coleção que eu tenho do Ayrton Senna. Uhum. Que é um acervo bem interessante sobre a história do tricampeão mundial, nosso eterno Ayrton Senna. Ou seja, nem pensa em parar com... com... Você vai continuar sendo esse... Compulsivo arrecadador, ou seja, você que está assistindo, tem algo que você acha interessante? Isso. Como é, como é que eu, hoje você contava, no correio era fácil de achar. Você estava na rua. E agora, como é que você faz? As pessoas te procuram, vão na rádio, como é que é? É, vão à rádio, ligam para a rádio. E também, como eu sou muito conhecido, as pessoas me abordam na rua. É. Ô, Rogério, poxa, bom te encontrar. Estou com uma máquina fotográfica lá para doar para o seu acervo. Opa, pega o endereço, pega o zap, que hoje é o WhatsApp. É mandou a mensagem, combino. E isso me facilita muito, porque eu passei a me tornar conhecido também fisicamente. Não só pelo rádio, uhum. né? pela voz. E agora com toda essa modernidade de Facebook, a rádio transmite em tempo real. Né? Uhum. E isso me facilitou. E até pelo meu trabalho, eu andei muito, corri muito friburgo, né? Corri friburgo toda. E isso me, me tornou conhecido também, uhum. fisicamente, né? É, eu sei, eu sei. É, querendo hoje a rádio deixou de ser rádio, rádio, né? Hoje, com as imagens, eu sempre falo, né? aquela brincadeira um de que o Cid Moreira ia apresentar o Jornal Nacional de Cueca, hoje não dá mais, não. É de bermuda, né? É, eu falava de até de cueca, falava que ele até de cueca ele ia apresentar, né? É, isso mesmo. Era uma, era uma hoje tem que ter futura. mais cuidado né é hoje em dia tem né porque as emissoras a rádio nova Friburgo fm agora com toda a tecnologia é, você pode é, ver e ouvir o programa ao vivo em tempo real né ali uhum. ver os locutores ver como é que é o estúdio como é que fun funciona o programa isso tornou a interatividade muito grande também modesto é você poder ver a pessoa fazendo o programa ao vivo eu na minha infância Ouvia muito Harold de Andrade, Valdir Vieira, Paulo Giovanni. Né? E... É, eles eram os homens da manhã, né? É, da manhã isso. e da tarde, né? Aqui em Nova Friburgo havia muito Carlos Reis, Show da Manhã, Cabe Una, Recordando o Sertão, Horizonte, o Poeta da Viola. Tinha o Sertão da Minha Terra, é. tinha o Alvorada Sertaneja, e Moisés Moraes Filho, nosso eterno. Eterno e Moisés, Querido Moraes Moisés Moraes Filho. E eu tinha muita curiosidade em conhecê-los porque era só o rádio é, é. e aí um, algumas vezes eu tive a felicidade de a rádio Sociedade de Friburgo poder ver como era eles eram pe pessoalmente é. hoje em dia é né, bem mais fácil é, eu vou eu, tenho, eu não vou contar o nome do personagem porque tá vivo ele é um grande apresentador aqui de Friburgo mas há alguns antes da rádio né mostrar né eu estava conversando com um famoso apresentador da rádio Friburgo ali na Alberto Browning, perto da onde nós tivemos hoje, perto da caixa Aí vem uma pessoa falando, oi Modesto, não sei o quê, e começou a falar comigo, e nem se dignou dar boa tarde a quem estava comigo, né? E, e a pessoa ficou parada, né? Aí em determinado momento eu falei assim, não é fulano? Aí na hora que essa pessoa falou, a pessoa, você é fulano? Sou. A pessoa não tinha dado bola quando ele falou quem era, o camarada é conhecido, talvez seja um o mais conhecido do rádio fluminense. Mas na época não aparecia, né? Isso. Yes. A pessoa conhecia a voz dele. Quando ele falou, você é fulano? Sou. Ah, prazer. Aí Aí gente me deixou de lado e foi falar com ele. Mas quando a gente está na hora do intervalo, né? Vamos para o rápido intervalo. Na volta, ele vai mostrar, o, o, o Rogério, vai mostrar alguns exemplos dessa vasta coleção dele que estão aqui, tá bom? Voltamos dentro de dois minutos. <music> Uma boa aparência é essencial para se causar uma boa impressão e pode fazer a diferença entre o fracasso e o sucesso. Um belo sorriso pode ser decisivo entre o sim ou o não. Em Nova Friburgo existe um profissional especialista em transformar sorrisos. Dr. Gleidson Arouca é o único membro da Sociedade Brasileira de Odontologia e Estética de toda a região. Venha conhecer as vantagens que um especialista pode oferecer. Tudo dá certo com um belo sorriso. A União Mundial tem uma história de tradição e qualidade. Atuando no mercado de ferragens desde 1988, buscamos inovar nossos processos cada dia mais. Um parque industrial com mais de 10 mil metros quadrados, bem planejado, com maquinários de última geração e uma equipe altamente qualificada. Com uma produção de grande escala, atendemos e distribuímos nossos produtos para todo o Brasil, levando mais beleza e qualidade para a sua casa. Fique ligado em nossas redes sociais e conheça a União Mundial. Associe seu negócio a boas oportunidades. A Cianfi Seja associado e descubra as vantagens de pertencer a um grupo que incentiva o empreendedorismo, o desenvolvimento e a cidadania. Na Cianf, sua empresa terá acesso à divulgação, serviços profissionais em várias áreas, convênios e descontos exclusivos. Não perca tempo. Associe-se já. A Cianf, seu sucesso começa aqui. Estamos retornando, conversando hoje com o Rogério Albertini. É uma forma de homenagear mas esse personagem que faz a nova Friburgo que vem dando certo, né? E vamos agora falar. Ele vai mostrar alguns itens é, dessa sua vasta coleção. Ele trouxe algumas peças aqui. Você quer, Rogério, começar por onde? É, a gente pode mostrar, né? O telespectador, né? É, você cab... que sabe. Essa camisa do, do Friburguense. É, né? o Marconinho, você quer dar um pulinho, então, aqui para a gente tentar você hã? isso que aí ele vai dar um zoom sobre você vai falando sobre o que você tem na sua coleção aí tá tá bom porque é, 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 é com zoom é, é, é hã? ele tá vendo aqui tá bom o zoom você pode ele vai focar mais pois aí Deus. as pessoas vão ver com mais detalhe tá Pode pegar esse álbum, porque você falou que começou com o álbum, né? É. Estamos esperando aqui o Júnior, que está aqui no... Ali não, tá estou passando por aí. Está olhando por aí? Então lá, o que, que você começa aí? É, como eu disse, o famoso álbum Bola de Prata. Né? Que foi onde você começou, né? Onde tudo começou. Em é. 1970. 70-71. Você destacou em uma página, né? É, onde tem o Pelé, né? O rei, né? É Edson Arantes do Nascimento, Pelé. É, pode mostrar para ele, assim, mais em pé. Pra ele, pra ele, ele tá na câmera aqui, ó. Ele tá aqui, ó. O, se hoje nós temos o Neymar com uma figurinha mais difícil da, do álbum da Copa, o Pelé dessa estação. O Pelé tá onde aí? O Pelé está aqui, ó. Está então, no jogo da loteria esportiva aí? Aí baixa aí. É o rei. Edson Arantes do Nascimento. Maior de todos. O Deus de todos os estados. É, a gente vai ouvir depois alguém falando isso. Pode continuar mostrando mais, mais o que você tem aí que você acha interessante? O... Levanta, você só tem esse microfone que está preso em você, você cuidar do é, seu problema. Levant... É... Não, você pode levantar até com ele, se você conseguir pegá-lo. E como é que ele está solto ali, o Marconinho? O a caixa de microfone para ele poder andar? Isso depois é. Não, não tem edição não. Comigo aqui é, é direto, rapaz. A gente não é edita o programa, não. Ah, isso aí. É, é natural. Ao... Quem sabe faz ao vivo. É, isso aí. Aqui é... é assim. Essa camisa aí. Essa camisa é a primeira camisa como Friburguense Atlético Clube. Ou seja, a camisa que ele jogou a primeira vez na é. condição. Isso é de 80 e. É de 80, porque 80. a fusão foi do Fluminense Atlético Clube um do Serrano, Serrano. então essa é a primeira camisa. É, e porque a, a fundação mesmo é 14 de março de 1980. Aham. Uhum. Aí essa é como se fosse a primeira camisa do Friburguense oficial mesmo. Essa e jogaram com ela. É, isso é uma camisa de jogo. Entrou em campo. Entrou em campo, ó. Os cinco. O 5, número 5. Isso aqui eu consegui com um amigo que é colecionador também. Ele tomou um rumo na vida dele de, de viagem Precisou de um dinheiro e eu adquiri essa camisa com ele, que realmente é uma das maiores raridades que eu tenho. Na é a minha coleção de camisas de futebol. Né? Agora tem mais coisas aí, né? O nosso, inesquecível: Guaraná Caledônia. Esse é, esse é antigo, hein? O doce Guaraná doce Caledônia. É, é doce, é bem doce mesmo, né? <laughs> Isso aí deve ter mais de 40 anos também essa aqui é, do, é a fábrica que fechou em 2003, né? Isso, em 2003. Isso. isso é desse período. Final dos anos 90 e início... Isso, é um dos no últimos. Ou seja, oh, tem mais de 20 anos essa garrafinha aí. O é. que, que você tem mais aí pra gente? O Falcon. Falco é um brinquedo, né? Famoso, né? Dos anos 70. Dos anos 70. Que foi criado, Modesto, para o menino brincar com boneco. Isso. Porque existia Barbie, existiam outras bonecas. Isso. E a estrela pensou no menino brincar de boneco. Aí depois vem He-Man e outras bem, coisas. É isso mesmo, veio é. Comandos em Ação. Comandos em ação, mas o Falco foi o primeiro. Que... Esse aí é uma raridade, esse aí tem que ter mais de 50 anos para saber quem é, hein? Nacional Kid, Orchid. Nacional Okido? É, na Isso Saiu foi um seriado, seriado em 60. preto e branco, 60. Japonês. Japonês. Naquela época, com aqueles... É, digamos, efeitos especiais meio esquisitos, né? Que ele voava, né? É, voava, mas voava. pra época, né? É. E aqui um pouquinho das coisas que eu tenho da Ayrton Senna. Mas ele tem um acervo bem, bem legal do Senna. Uhum. Isso é só uma amostra do que eu tenho dele. É. Que eu procuro preservar também a história dele de um tricampeão e um brasileiro, no... excepção da palavra, né? É. Você tem uma Kombi lá também. É, aqui é uma réplica que eu gosto também de carros antigos. Uhum. Ou seja, você vê como é que ele devia ficar na coleção dele. É, isso é uma miniatura, né? Uma Kombi. E uma dessas Kombis, Modesto, eu me lembro que esse formato era usado pela Rádio Sociedade de Friburgo é. para transportar os transmissões, uhum, essas coisas dela. É esse tipo de Kombi, é a famosa corujinha, né? Uhum. Por causa do vidrinho partido ao meio. Porque depois de Isso veio aí, depois era ele inteiro. É. Você também está ali com uma série de camisas de futebol, né? De, de, de times de futebol, né? Temos aqui, ó. Aí no caso, como eu disse, essa foi a última como Fluminense de Nova Friburgo. Esse é o antigo Fluminense. É que ia, ia na loteria esportiva como Fluminense de Nova Friburgo, Isso. né? Essa é uma camisa do América. Do final dos anos 70, início dos anos 80. É, hoje quando se fala em América, fala que a América e na Série B. Mas a América já foi um time campeão carioca e tinha um timaço. Quem lembra? Se... Antu... Edu, é, né, né, irmão é. do Zilco. 1974, campeão é, da taça Guanabara. Foi, foi. Que tinha Orlando Lelé, Crescia, Orlando é, Braul. Frecha, Edu, Braul. Gilson Nunes. Esse é uma réplica de uma camisa do Serrano. Serrano, grande é. Serrano. É, joguei. Joguei... Meu pai jogou no Serrano nos anos 50, ponto esquerdo do Serrano, essa... logo que eu veio para Friburgo. É. Eu, eu, na minha infância, eu joguei no Serrano, joguei no Fluminense e depois joguei na Fusão. Uhum. Na minha infância era Mirim, Mini Mirim, ju... eu fui até o Juvenil. É. Essa é uma camisa de jogo do Esperança Futebol Clube. É, Esperança, ficava ali onde é o Central Parque hoje. É. E essa é uma o camisa... Oscar Machado, campo. É, isso mesmo. Arquibancada inesquecível. Isso. Você subia no último degrau da arquibancada, você conseguia ver olaria. Conseguia. Porque não tinha tantos não prédios. Não tinha, não. E essa é uma camisa do Nova Futebol Clube. Essa já Nova é da fusão, do Futebol né? Clube, que foi da fusão entre o Friburgo Futebol Clube e o Esperança Futebol Clube. Pois é, Clube. aí eu deixei de torcer para o Friburgo, Friburgo. E o Esporte Clube Conselheiro Paulino, é. que deu origem ao Nova Futebol, é. Futebol, é. Futebol Eu não gostei né? nada dessa fusão, Na... não, porque era Friburgo Roxo. E o Esperança era o nosso grande rival, assar, né? rival. Ah, não gostei, não. E a fusão foi de 26 de setembro de 1979. Pois é. Eu, eu, eu tive minha adolescência, minha infância lá dentro do Friburgo com meu pai, meu falecido saudoso pai Geraldino Cabral Aroca. Mas eu não gostei de nada dessa fusão, não. Tá? Agora você mostrou, nós vamos mostrar é, um áudio interessantíssimo. Marconinho, a hora que você puder, você joga aquele áudio para a gente. Tá. Enquanto isso, Monete, eu vou falando a respeito do nosso encontro. Ah, Arte sim, você um tem um encontro. De colecionadores ah, é, pe de pega ali, por favor, na camisa dele, então, Marconi. Isso aí. Isso é importante. Pode falar, A mano. gente tem um grupo, nós criamos um grupo. Eu, eu junto com meu querido amigo Alex Moreira, uhum. um colecionador do Vasco, um dos maiores do Brasil, tem mais de 2 mil itens só do Vasco da Gama. Uhum. Nós criamos é, esse encontro. Aí a gente está chegando à quarta edição, esse encontro vai ocorrer no Cadima Shopping, agora no próximo dia 25 de setembro, a partir do meio-dia, quando abre o shopping, uhum. a gente vai estar tá ali, é, ali no salão ali de entrada, logo na, na frente perto das escadas rolantes, é, mostrando todo esse acervo é, que nós temos, vem colecionadores de outros lugares, é, não só de, daqui da região, como do Rio, São Paulo. É um encontro bem, bem legal de colecionadores de camisas de futebol. Só camisas de futebol. Só camisas de futebol, assim itens é, ligados ao futebol. Ah, sim, algo ligado. De né? É. é. Medades, Ou seja, ligado ao futebol, né? Ligado ao futebol, uhum. mas o foco realmente são as camisas de futebol. E eu tenho uma acervo muito grande e uh, eu me especializei um pouco mais de ter umas camisas autografadas. Uhum. Eu tenho uma camisa bem rara que é Brasil Campeão Olímpico 2016. É uma camisa do Renato Augusto de jogo, autografada por todo. Ele aquela o pessoal Aham. que conquistou o primeiro ouro do Bra Brasil, do Brasil. Queda, né? É, é que o Brasil 2016. é bicampeão porque conseguiu de novo em 21 um novo título. né? Aí no Japão. Isso. Só que esse, esse do Brasil foi contra a Alemanha na foi. final por pênaltis. O famoso eu, gol do Neymar que fechou a série. É, e o um, um primo meu foi o Maracanã e ele me deu o ingresso. Aí eu, eu associei a camisa, que é uma camisa muito rara. Toda autografada pelos jogadores campeões olímpicos, junto com o ingresso do jogo. Uhum. Esse encontro, repetindo, dia? 25 de setembro. Hoje, hoje esse programa vocês estão assistindo no inédito, dia 16, 23. Então é no domingo posterior a esse. Agora, o domingo agora é 18, no outro domingo. Antes da eleição. O domingo antes das eleições. Isso, isso, é de o... que horário vai ser? O shopping abre meio-dia. Uhum. A gente já vai estar ali por perto das. Escadas volantes. É ali na, né? na ali depois da praça de alimentação. E, embaixo ali. Embaixo, né? isso. E, isso ali. Ali perto dos elevadores. Dos ali, elevadores, ali, né? onde é. fica ali os elevadores. A gente se reúne ali, é, agradecendo também até ao Cadima Shopper pela oportunidade da gente fazer esse encontro, porque a gente encontra muita dificuldade na cidade também, Modesto, de realizar esses eventos. E conseguir os espaços, né? Aí ah, vai conseguindo os espaços através dessa credibilidade que a gente criou, porque é um evento muito tranquilo. O pai poder levar um filho. Poxa, o papai é torcedor do Flamengo e essa camisa da época do Zico, do Nunes. Eu uh, sou fã do Roberto Dinamite. Olha a camisa do Roberto. Que gente, como colecionador poder também preservar a história do futebol brasileiro e mundial, né? É, isso é muito interessante, Marconi. Agora, antes de Marconi você jogar esse, esse, esse é, á, áudio, né? Esse áudio é um áudio, é, digamos é, que teve uma relevância grande, tá? Ou a gente fala depois do áudio para explicar. Eu acho que as pessoas para não estragar a surpresa, vamos jogar uma vamos vez. é surpresa. É, vamos lá surpresa. E você tem uma história também com Tem até a história né? sobre, esse, sobre esse jogo eu tenho. É, e, vamos ver se vocês conhecem as vozes, né? Se vocês não conhecerem a gente vai falar, né? E uma foto, o álbum, o áudio, o áudio é uma história sobre um famoso grito que a gente ouve até hoje nas transmissões esportivas. É, da Rede Globo e que já existe há 31 a 53 anos. Vamos ver se vocês identificam. Se vocês identificarem, a gente vai falar. Pode jogar esse áudio, Marconi, e joga a foto em cima do áudio, tá? A foto do gol. Brasil! E essa criação foi assim. Nós entramos no estúdio... Eu gravei várias vinhetas e o operador, que é um artista, o José Cláudio Barbedo, formiga na intimidade, falou, Zari, vai ser essa. Então, durante uma transmissão de Brasil e Paraguai, sem autorização da direção, ele assumiu a responsabilidade de colocar no ar. Então, o Valdir Amaral estava transmitindo o jogo. Quando saiu o gol do Brasil, ele podia esperar tudo, menos aquele grito. Então, ele interrompeu, fez aquele buraco, que nós chamamos naside da hidroponica e Deus parabéns, bem. naquele momento a lançar a linha Brasil, e hoje é conhecida em todo o país. Bom dia. Abre na esquerda da nossa defesa entregando Rildo. É Neto Rildo passou pela linha de centro, arranca pela ponta da nota, na extrema esquerda para Edu. Deschadu bateu em visão, atenção, perigo, cruza o tiro, largo a terra protelado. Pelé! Sempre Pelé! Largou o arqueiro! Entrou o Deus de todos os estádios! Pelé! Estão desfraldadas as bandeiras do Brasil! Estão agitadas as bandeiras dos principais clubes brasileiros! Saudando o gol de Sua Majestade! O Pelé! Ela é 1, Paraguai 0! Ela é. É, é a camisa dele! Brasil! Bem, é, isso aí vocês ouviram, né? isso aí com bom sentido, né? O Edmo Zarife, saudoso friburguense, né? Trabalhou muitos anos na Rádio Globo. É, começou na Rádio Sociedade de Friburgo. E começou na Rádio Sociedade de Friburgo. Era em cima na Antiga em, em em Majórica, cansei de lá. Clube do Guri. Clube do Guri. O Edmundo foi para a Rádio Globo e criou essa vinheta, como ele explicou, né? é, um, um outro técnico lá, e jogou de surpresa nesse jogo. E hoje até hoje se usa essa, essa vinheta. Nessa né? vinheta acompanha não só joga de futebol, hoje acompanha outros esportes também. E esse jogo, o, o Macaulay joga a foto só. Não, a outra foto, a foto do gol. Vocês estão olhando lá a arquibancada, vocês estão olhando aquilo lá atrás, Olha, era na época que o Maracanã era diferente do Maracanã de hoje. Tinha geral, vocês estão vendo embaixo, ele está aí, está vendo, ele está aproximando. Geral, cadeira, Geral, tinha cadeira, arquibancada. Esse jogo foi, no, foi em agosto de 69. 31 de agosto de 69. 31 1969. de agosto de 69, é. Esse jogo foi o último. Pode tirar a foto, Marconi? Esse jogo foi o último jogo da seleção brasileira nas eliminatórias de, da Copa de 70. E o Brasil fechou, encerrou a, a série de seis jogos naquela época, Sim. não era como é hoje, né? Naquela época, na, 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 digamos, no grupo do Brasil, estava Colômbia, Venezuela, Paraguai e Brasil. Yes. Então cada seleção jogava uns seis jogos. O Brasil jogou os seis jogos e ganhou os seis jogos. Ganhou o Paraguai de 3 a 0 lá em Assunção e ganhou de 1 a 0 no Brasil com esse gol de Pelé. O Brasil já estava classificado. Tá? Agora, que eu fui nesse jogo na né? época, eu tinha 18 anos, fui eu um saudoso amigo, nós saímos daqui, porque o meu pai me acostumou a, com o Maracanã desde cedo, a pai levava, e nós fomos nesse jogo, saímos daqui de ônibus, tá? Entrando no Maracanã cedo, não tinha mais o trem, né? um trem. trem, o negócio era o ônibus, e o ônibus não tinha ponte, o ônibus ia aqui por dentro, né, é, parada a a ponte modelo, de era, não ainda. tinha, levava umas três horas, parada modelo, levava umas três horas a, a estrada, não né? era lá essas coisas, e eu lembro que nós chegamos cedo, nós entramos no Maracanã cedo, ficamos sentados ali na, naquela chamada zona central, né, fora das torcidas, né na linha na zona mista que e pessoal... chamada zona mista, né? E nós sentamos ali e aquilo tá chegando gente, chegando gente, chegando gente, chega para lá, chega para lá. Quando nós estávamos nós assim, ó, apertado, cento e oitenta mil, se... a gente não podia. ó para falar é. você estranha ideia, se você levantasse para ir ao banheiro, você não conseguia lugar. Então na época eles vendiam cerveja na garrafa, todo mundo fazendo cerveja de banheiro, não tinha é. jeito. E eu tava lá assistindo esse jogo. Você não perguntou se tinha ingresso, Não, porque nem lembrava disso. Tá? Foi uma, uma data histórica. é E o técnico era o João o Saldanha. É o famoso João sem, sem medo, medo, né? João sem Medo. Agora você pode botar a foto do time. O time que jogou essa partida uhum. aí. Vamos lá. Carlos Alberto, Félix... E Jaumadias. Dias que não foi a Copa, mas era um senhor zagueiro. Ele é, jogava no Atlético Mineiro nessa época. Isso. Joel, P... jogava, é, no Joel jogava no Santos. Piazza, Cruzeiro. Que, que foi na Copa, não com é, o meio de campo, o que ali Pazagueiro, jogou com meio de campo e é, jogou Zagalo, com Pazagueiro. o zaga. O Zagallo trouxe para a quarta zaga para poder colocar o, o, o Clodoaldo. Foi. E o, o Rildo, que era um Anjos. grande lateral esquerdo do Botafogo, que não foi a Copa também. Ali embaixo está o Mário Américo, famoso Mário Américo, né? O massagista que acompanhou a seleção durante muito tempo. Jairzinho o Furacão da Copa, esse foi a Copa do Mundo fez o, gols, artilheiro. o artilheiro fez gols em todos os jogos. É um dos poucos até hoje. Foi, que fez. fez isso. O Brasil fez seis jogos, ele fez, go gols, fez sete gols em seis jogos. Gerson, o grande carretinha de ouro. Tostão, tá? Pelé e o Edu, que foi substituído na Copa pelo Rivelino. Ele foi à Copa, mas não como titular. É, foi na reserva. E foi. ali a base era o time do Santos. E, era o time do, ali tinha o, a maior parte de jogadores. O, o Pelé jogava no Santos. O Edu no Santos. Tostão no Cruzeiro. Tostão no Cruzeiro. Ali Gerson jogava. Gerson, Jaizinho no Botafogo. Gerson, Jaizinho e no Botafogo. E o último aqui à esquerda é o Nocaute Jaco. Nocaute Jaco. Durante muitos anos também teve na seleção. Uhum. Essa foi a seleção. Se vocês olharem lá atrás, você vê o Paraguai com o uniforme clássico foi... E está lá em cima, né? No placar lá. Placar no Maracanã. Brasil-Paraguai. Foi o jogo, esse jogo que nós estamos falando aí. Um maiores públicos entre seleções de todos foi, os tempos. Foi de todos os tempos. Hoje Porque não é Porque em 50. É, deu mais de 200 Mas mil. Mas não tinha controle. Não teve controle. Não controle. Esse, pra... não, esse aí é. foi pagante. Foi pagante. O mesmo. pagante é o que entraram, né? É, 183.341 presentes, torcedores. Agora vamos jogar umas fotos que você mandou pra gente. Você fala quem são esses personagens dos anos 60, 50, sei lá. Esse aí. Esse é o famoso Tarzan, Ron L. Ron L. Esse e... foi o mais famoso Tarzan. É, junto com o Jai. Ele foi um dos mais famosos. Teve o Gordon Scott, teve vários outros Tarzans. Mas esse se tornou mais famoso porque chegou naquele período que a televisão chegou. Foi, chegou Ao... com a televisão. É. E seriados juntos, né? É, Tazan era um seriado lá dos anos 60. É. Vamos a outra. Homem Macaco. Esse aí. É Vila César. Esse né? É Vila César, Vila César passou, foi programa, foi um dos primeiros programas de infância que passou no Brasil. Isso mesmo, né? tinha o Garibaldi. É, o Garibaldi desse é esse personagem aí, esse narigudo Era o Laércio Morrone. Laércio Morrone, é, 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 é. Vamos para outro. Os, Os Altos. Os, Os altos, altos era aquela famosa família, né? Boa noite, pai. É, boa noite, João. Boa noite, João. Boa noite, boa noite, noite. Isso aí. Era, era, era uma. Era um mantra deles, né? É, era um seriado dos anos 60 que mostrava o cotidiano de uma família Americana. do meio Oeste americano. Isso mesmo, é. Morava no interior. Esses aí. Perdido no espaço. Perdido no espaço também. Eles viviam perdidos no espaço. Feriado de ficção, né? É, feriado de ficção. Perdido no espaço. Eles viviam para lá e para cá. Vamos outra. Sim, sim. Ah, esse é o nosso inesquecível Ayrton Senna, hum. né? Grande, grande, de grama. Um dos maiores é, nomes do Brasil. Tem e mais? Vamos ver se tem mais algum. Os momentos mais tristes do Brasil. Foi o primeiro de maio de 94. Isso mesmo. E uma coisa que eu sempre pergunto... Esse ó... aí é o Tônia do Tempo, lá em cima, né? É, os, os atores e como eles estão como atualmente. Como eles estão atualmente, né? É. Também é um seriado famoso, hum. que, de certa forma... Acabou te ajudando, né? Porque você botou o direto do turno do tempo, deve ter sido inspirado nisso, não foi, não? Foi uma inspiração. Mas voltando um pouquinho no cena, é. é, gostaria de fazer uma pergunta. Aonde você estava no dia 1 de maio de 1994? Eu estava na Sociedade Esportiva Friburguense. Nós tínhamos, na época, na época eu era o presidente da SEF, da Sociedade, e nós tínhamos um famoso festival de bolão lá, um festival de show no bolão. E nós estávamos é, comemorando com jogos de bolão e tomando chope. Cacanéia que tudo. Aí, lá para as voltas das 10, 10 e pouco, né? soubemos do da, da acidente do, do Ayrton acidente, Senna, ficamos naquela expectativa, no que, que vai acontecer. Quando eu acho que lá, por volta de duas horas, confirmou a morte dele, acabou. Roberto Cabrini. Foi um para cada lado. Acabou o nosso isso festival. Mesmo. Eu estava na Cef no dia 1 de maio de 1994. Então. Essa é uma pergunta que eu faço a muitas pessoas, porque é uma das poucas coisas que as pessoas se lembram. É isso aí. E em relação ao turno do tempo, era um seriado que eu via nos anos 70. Foi. Passava no clube do Capitão Asa, passava na TV Record, eu me lembro muito. E a ideia do programa partiu um pouco dali, mas também partiu... Mas vamos falar do programa na volta do intervalo? Vamos falar. A gente Sim. vai... Podemos para um rápido intervalo, Marconi? Vamos para um rápido intervalo. Uma boa aparência é essencial para se causar uma boa impressão e pode fazer a diferença entre o fracasso e o sucesso. Um belo sorriso pode ser decisivo entre o sim ou o não. Em Nova Friburgo existe um profissional especialista em transformar sorrisos. Dr. Gleidson Arouca é o único membro da Sociedade Brasileira de Odontologia e Estética de toda a região. Venha conhecer as vantagens que um especialista pode oferecer. Tudo dá certo com um belo sorriso. Tempos tão confusos, nem sempre conseguimos enxergar as coisas boas que continuam acontecendo à nossa volta. O Marcos e a Paula foram morar juntos no apartamento que eles compraram. A dona Ana se aposentou e trocou a vida da cidade grande pela tranquilidade da serra. Está amando morar pertinho de tudo. A Alice e a Júlia viraram sócias e estão montando um escritório lindo no Vila Boulevard. Apesar de tudo, sonhos continuam existindo. E há 49 anos a Gemini constrói sonhos junto com você. Somos a Stam. Desde 1971 nossa qualidade faz história. Estamos retornando hoje, conversando com o Rogério Albertini, que já mostrou coisas fabulosas que mexem com o passado. né? Para quem é jovem, talvez não sinta, mas para quem já tem mais de 30, 40, 50 anos, mexe lá. Né? Esse gol, por exemplo, você me levou lá a 1970. Afamante foi lá, lá na arquibancada do Maracanã, né? Vamos fazer uma pergunta bem rápida para você e direta. O que você destacaria como o mais importante item da sua. Coleção, seja pela raridade, pela importância, aquele item que de repente você não trouxe mais, que você considera, puxa vida, eu tenho isso e, e pouca gente tem, e eu, por causa da história dele, o que, que você destacaria? Eu destacaria, modesto, como eu disse, esse álbum. Esse álbum. Porque foi o começo de tudo. É. É uma raridade e um álbum que marcou muitas gerações, que gente... e eu colava com arroz. Isso você colava com arroz. Você pegava arroz, amassava arroz. Isso, e colava. Colava. Isso foi, marcou muito, porque foi o, o ponto pericial de tudo. A isso paixão. tem preço para você? Não tem. É um valor sentimental inestimável. Ou seja, não adianta chegar com 5 mil é. reais não vai levar, não. Eu acho que. Porque é um item muito raro, de 51 anos atrás, mais de 50 anos. Isso e você aí. preservar isso, quem está vendo em casa. De repente, que viveu essa época está voltando no tempo, né? É. Agora, você tem algum item que você gostaria de ter na sua coleção ainda não conseguiu? Aquilo, que você fala, poxa vida, ainda quero isso. Um autógrafo do Ayrton Senna. É? É. Eu não tive a oportunidade de ir a Jacarepaguá, o autógrafo que acabou, e não tive a oportunidade de ir a Interlagos em São Paulo ver a, a escorrida dele. Uhum. Nunca tive a oportunidade. Acompanhava muito pela TV. Eu vim criando esse meu acervo dele através. A internet, nesse ponto, é, é, é interessante por isso. É o lado bom da internet. De eu conseguir alguns itens de gente de Manaus. Uhum. Você imagina como eu, naquela época, como que eu poderia ir a Manaus pegar um item desse. Mas esse autógrafo talvez você consiga em. Porque existem leilões de raridades por aí. Eu sei, mas é um autógrafo muito procurado e, e raro. Deve ser caro o né? É, é um pouco caro. Porque é, já investi muita coisa é, para ter itens do Cena, para ter uma, uma coleção mais completa. Essas coleções de miniaturas que eu tenho, ela completa, do jeito que eu tenho, completinha uma faixa de 15, 20 mil reais. Uhum. Ela completa. Mas se faltar um item, ela não tem o um valor. Uhum. entendeu? Mas meu sonho realmente era poder ter um autógrafo verdadeiro do Cena E também poder ir a São Paulo... A Interlagos e conhecer o Instituto Ayrton Senna, que faz um trabalho excepcional. Isso não é tão difícil, né? Você está aposentado agora. É, então, a gente vai tentando, né? É, eu também tenho sonho é. de conhecer o Pacaembu, onde tem o Museu do Futebol. Tem o Museu do Futebol. E o, uma coisa que eu gostaria muito de ter, que depois, com o tempo, eu consegui, foi o autógrafo do Pelé, hum. que é um dos meus ídolos, né? Uhum. E... Pelé é ídolo de qualquer um que é. gosta de futebol. O Pelé né? é o Zico, né? O Zico, assim, na minha infância, foi meu grande ídolo, meu. Era um cara que. E é, de todas as torcidas também. Eu tenho uma coisa que eu sou Botafogo. Eu sou Flamenguista. E o Zico, e o Zico cansou de mas, mas sacanear o Botafogo, né? Mas eu tenho uma coisa que você não tem. Eu estava no Maracanã o dia que o Zico estreou com a camisa de Flamengo na, num jogo de, de preliminar 1972. Botafogo e Flamengo, eu acho, com 3x3 o resultado. E sabe o que chamou a atenção? Porque aquele lourinzinho... Fez três Franzinim. gols. Franzinim. Franzinim fez três gols. Aí eu lembro que na época... Quem é esse camarada? Foi eu... Jogo de preliminar. É, e, e o marcante foi o flamengo Botafogo Botafogo no dia 15 de novembro de 72. Aniversário do Flamengo. Foi o 6x0. 6x0. O Jairzinho tava nesse jogo. Claro. Fez até gol de letra. Fez gol de letra. E o Zico, ele contando a história dele, que toda vez que ele entrava no Maracanã no jogo contra o Botafogo, estava lá o 6x0. Até que o Flamengo deu... É, o Flamengo conseguiu vencer por 6x1, mas não foi o 6x0. É, mas depois ele conseguiu. Aí em 81, conseguiu. o Flamengo começou logo é, 3x0, 4x0 no primeiro tempo. Depois ele fez mais um gol e falou, poxa, vamos tentar pagar o 6x0. Aí o Andrade, que é número 6. Aquele timaço do Flamengo de 81. É, porque né? é um timaço também, né? Aí fez o sexto gol, aí ele falou: Poxa, aquilo foi um alívio para mim, porque toda vez que eu entrava no Maracanã, na torcida do Botafogo, tava. É, é. seis Sei E eu viagem. sempre falo: eu, o flamenguista que se encantou com o time de 2019, não viu. Eu morava no Rio, eu ia ao Maracanã, como Botafoguense, ver o time do Flamengo jogar. Foi, o maior, foi um dos maiores times que eu vi. Time de Tita, Raul, Leandro, Raul, Raul, Leandro Marinho, Mose e Junior. Júnior. Andrade, Adilho Zico, Zico. Tita, Nunes Zico. e Lico, técnico é. Paulo Sierra da Cartelha Ali tinha Rádio. alguns que não jogavam muita bola, né? O, o Nunes não era um craque. Mas era artilheiro. É, mas também é de caia né? é entre, é entre nós, né? Mas quem botava ele na cara do gol, né? O Zico, faz. Foi igual que nós estávamos falando aqui no intervalo do Vavá, né? É. O Vavá se notabilizou, por exemplo, na Copa de 58, na Copa de 62. Mas o, o Garrincha no fundo... Jogar, fazia toda a jogada. Fazia o... Faz, Vavá. Vavá faz. Faz. <laughs> eu acho até que eu e você fazia, né? Brincadeira, né? A é, gente não fazia mesmo. nada, né? Mas o time do Zico, o Raul, um excelente goleiro. Os o dois Leandro. laterais excepcionais, Leandro. Júnior. O Júnior, o Júnior Capacete, grande craque de bola. Era um time né? E um pouco antes tinha o Paulo César Capigiani. É, que... Ele foi campeão em 80 e em 81 ele assumiu. Foi, ele assumiu, ele era o, ele era o, o capitão do, e do, isso aí. o Atlético no 3x2. Foi, foi, ele era 90, o capitão, 80. foi. E o gol foi do Nunes. Foi do Nunes. Aquele jogo, aquele jogo, o, o, me perdoa, o flamenguista, mas eu vi o jogo, eu vi o jogo pela televisão, pintaram os canecos com o Reinaldo, né? Reinaldo era um craque de bola é. e o juiz sacaneou. Ele, ele. machucado ele conseguiu empatar. Conseguiu, o jogo. e o juiz fez uma sacanagem danada com ele, né? Zé Assis do Aragão. É, Zé Assis, por, por, porque ele sacaneou um grande craque. Porque ele era um, um, era um cara arrogante. A verdade é verdade que tem muitos hábitos aí que são arrogantes, né? Eles não conduzem Vai a para partida. o Armando Martins, né? É, Armando Martins era outro também, um, era um grande, ele conhecia as regras, mas era outro cara intratável, né? É. prepotente. Então chegando agora para a parte final, você vai falar rapidamente sobre o seu túnel direto do túnel do tempo. Como é que aconteceu isso? Como é que apareceu? É como eu disse, eu gostava muito do seriado, né? É, túnel do tempo. E depois veio o filme de volta o futuro, uhum. né? De você poder voltar ao passado e ao presente. Eu sempre gostei muito disso, porque o meu lema, como você tem seu mantra. O meu é o seguinte, gosto do passado, vivo no presente, mas penso no futuro, de poder mostrar às futuras gerações as coisas que fizeram parte do passado. Né? E aí hum, foi 2008, o Fernando Lima, meu querido amigo, Fernando Lima, radialista, uhum. ele tinha um programa na Rádio Friburgo, que era A Tarde é Nossa, A Tarde é Sua, e eu fazia uma participação dentro do programa dele levando essas curiosidades. Sobre as coisas antigas. Falava sobre o Wilson Viano, Capitão Asa, falava sobre o Sítio do Pica-Pau Amarelo, contava a história, tocava a música do, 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 do seriado, da série. E durante uma oportunidade ele teve que viajar para fazer um, um curso, uma coisa, se aprimorar no trabalho dele. Aí a rádio, na época, me ofereceu o horário. Aí eu comecei com uma horinha, fazendo ele uma hora. E no dia 29 de novembro de 2008. Foi a primeira vez. Ou seja, como já está direto... há tá 13 anos, daqui a pouco em 14 anos já. Isso. Como direto do túnel do tempo. A minha filha Roberta, na época tinha 9 anos de idade, ela, vai papai, que era a abertura do programa, né? E a partir dali, a, a ideia foi essa, de poder, no momento que uma pessoa ligar para o programa e pedir uma saudade, quando ela ouvia aquela música... A mente dela voltar lá no tempo. Poxa, conheci meu marido, é... comecei a namorar meu esposo, ouvindo essa música. Igual o seu caso. É. Quando você viu a imagem ali do Maracanã, aonde essa mente foi? Ah, foi para lá, né? Então, por isso que eu criei esse programa de resgate. Fui para lá, de... não. Eu lembro do dia todinho. Então. Nascemos daqui, o ônibus, a dificuldade, parar no caminho, hoje parar em Cachoeira, parar em Parada Modelo, à noite, chegamos quase meia-noite em Friburgo. Então, mas essa é a ideia do túnel do tempo. Infelizmente, a gente não pode voltar fisicamente, que seria um sonho para mim. E um dos primeiros lugares que eu iria em Nova Friburgo, se pudesse voltar no tempo, seria a Recreativa dezenas Arp e Onlaria, onde eu passei a minha infância, e também ter ido ao saudoso cinema Eldorado. Saldoso que só foi uma Aldo, vez. O Eldorado foi o cinema. Meu primeiro cinema foi o Marabá. É. Depois o Eldorado. Em Leal, a gente frequentava o Leal. O Leal a gente ia lá mais fazer bagunça, hum. né? Mas por aí, o São José que veio mais É, O Eldorado fechou em 31 de maio de 1976. É uma pena. Mas Janela para o Céu foi o último filme. Foi. E... Mas aí, voltando no programa, hum. que a gente só tem mais três, três minutos para você. Então, aí, aí eu, eu criei essa ideia de a pessoa poder, no momento que ela estiver recordando aquela saudade, um gol antigo com Jorge Curvaldi e Amaral, o Garotinho, é, Dolcei Bueno de Camargo um comercial antigo, comercial do corneto, comercial dos mamíferos, ducha do corona, tudo isso que a gente viveu eram os comerciais antigos da época. Uhum. Da pessoa poder, naquele momento que estiver ouvindo, a mente dela puxa vida. Conheci meu marido eu, consegui, eu conheci minha esposa com essa música num baile na renda, num baile na CEF, no baile no clube de xadrez. Eu, por exemplo, eu conheci minha esposa, eu, eu conheci minha esposa em 74. Já vai para 50 anos. Não vale na CEF. Então. Aí, de repente, tem é uma música que marcou você e a ela. Claro, claro. Os Fivers, por exemplo, que vinha muito. É Fia Fíver, Rosana, né? Renato Sesbruck. Os Casanova, né? Rosana, Casanovas, Rosana dos Casanova. Dos gringos. Dos gringos. Então, aí a ideia do programa é essa, Modesto. É, porque o rádio, é, agora podemos ter. Você poder ter ver o locutor e tudo, mas o rádio é a ilusão boa. É aquela história, no né? gol a bola passa um pouco longe, mas o fala que passa raspando, você fala, Ih, Tirando tinta. Tirando tinta. Atrás. De repente passou 10 metros, mas ele fala, isso você acredita, né? Então, Hoje está porque... mais difícil, né? Porque não pode jogar essas cascatas mais, não. Né? É como o Valdir Maral falava, né? É como se você estivesse à beira do gramado. Isso. E a minha infância toda foi muito futebol no rádio, porque a gente quase não via jogos na televisão, é. entendeu? Aí, isso me marcou muito, esse, esse período do rádio dos anos 70 no esporte. Aí em 1980, teve a década de 80, que dizem que foi a década perdida, mas eu vivi a época e digo que não foi. Você tem mais 30 segundos só. E... Aí eu criei esse programa nisso, da pessoa poder, no momento que ela estiver ouvindo uma música, uma saudade do passado, ela voltar no tempo. Por isso que eu criei como direto do turno do tempo. Vamos falar. Todos sábado sábados às 16 horas. Todos sábados às 16 horas, na rádio Nova Friburgo FM, 107.5, a emissora das montanhas em todas as plataformas digitais, Olha, vale a pena sim. Eu, eu, eu semana passada comecei a ver com nós conversamos naquele dia é muito interessante as pessoas Obrigado. ligando mandando mensagem, existe uma interação muito interessante. É eu, muito eu recordei importante. o é, Gerônimo Erótio Sertão. Gerônimo Sertão. Que era a rádio novela na rádio nacional. Foi. Né? Eu ouvia, minha mãe minha mãe ouvia eu acho que às 6, sete horas da noite, normalmente é. um, aquele rabo quente lá na, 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 na é, na, na varanda na da cozinha, casa dela. Na né? na, era na varanda da casa, perto da cozinha. Uhum. Jerônimo, herói do então. sertão. Redenção, Ora, outra como novela. é que a gente vai lá atrás, não foi? É, Redenção, que é uma novela que teve, eu acho é. que a maior novela. O direito de nascer, depois passou na televisão. Né? Mas, Rogério, tudo que é bom acaba. É. Marconi, grato pela mais uma valiosa colaboração sua, tá bom? Rogério, 30 segundos para você deixar essa saudade maravilhosa, que eu já estou sentindo saudade do programa. Eu também. Se eu pudesse, a gente falaria, mas bota meia hora nisso aí. Olha só, de coração, agradeço pela oportunidade. Sou seu fã, acompanho seu trabalho há muito tempo. Tem programas seus gravados, tem lá guardado. Quando você fez com o Gilberto Cunha, eu guardei. Está ah. guardadinho no meu acervo. Tem programas quando a TV Zoom começou. Guardados o meu acervo, quando era na Ernesto Brasílio. Ela teve um Peru na Ernesto é, Brasílio. Número 64. E agradeço muito a você por essa oportunidade e a gente poder falar um pouco do passado e dizer para as futuras gerações: se esperem no passado, que o passado foi maravilhoso. E torcer para que a gente tenha um futuro melhor, né, Modesto? É, isso aí. Eu quero agradecer, me desculpar pelo Rogério, que eu demorei a fazer esse programa com ele. Agradecer pela presença, foi um programa saboroso. Eu tenho certeza que quem assistiu, está aqui até agora, voltou também no turno do tempo e com as boas recordações. Eu sempre falo, eu, eu não chego a ser saudosista, eu gosto de guardar do passado o que tem de bom. O que a gente tem de ruim, a gente aprende como lição Nessa e mesmo, esquece. Né? Eu, eu costumo terminar sempre com uma frase do programa, né? normalmente é uma frase inspiradora. Hoje eu tenho que terminar com uma frase que é um verdadeiro esculacho, mas eu ouvi. Eu tenho que falar para vocês, né? Essa frase me chamou a atenção num programa da propaganda eleitoral do Rádio na Televisão. Eu não vejo sempre, mas decidiu vi. E eu vi, tem um candidato aí, é, passou uma, uma mensagem dizendo o seguinte: tem um candidato à vice que em 2017 disse o seguinte sobre determinado candidato a, a, agora a, a presidente. Depois de quebrar o Brasil, quer voltar à cena do crime. Ele falou isso. E agora o cara não está do lado do outro? Como é que se compreende isso? Há cinco anos, chamou o camarada de criminoso e agora está do lado desse. É isso que a gente não consegue. É porque é por isso que eu não, eu não acredito nesses programas de propaganda de rádio e televisão. Como é que uma pessoa, há cinco anos, chama o camarada de bandido e agora diz estar está do lado dele diz que a é gente boa? Não dá. Então, eu, não, eu, eu às vezes assisto mais para ver até onde vão a cara de pau desse pessoal. Eu não estou dizendo que são todos que aparecem, não. Até porque os candidatos a deputado não têm nem tempo para falar, né? Mas, ó, o programa de governador, o programa de presidente, olha, é perda de tempo assistir. Não acrescenta nada. Eu, eu não acredito que alguém possa votar num candidato a presidente ou governador vendo o programa de televisão. Não. Ah, meu filho, se estão fazendo isso, estão errando. Vamos pesquisar que é bem melhor. Uma boa noite a todos.